Fala galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutro. Fala Seja galera. começando mais uma live aqui no canal do Mutro. Fala Seja galera. come... Seja todos bem-vindos. Sempre esqueço de tirar o retorno aqui. Tirar o retorno aqui. Vamos lá começar esse jogo novo aqui chamado Moon Ladder. Não sei falar, é Mo Ladder. Acho que é assim, Mo Ladder. Deixa eu só dar uma divulgada aqui que eu esqueci. Rapidão. Divulgação. Live agora jogando Lander. Rapidão, um momento, galera. Segundo. Vamos lá, conferir esse jogo aqui. Se eu gostar, eu continuo, né? E se eu não gostar, eu não continuo. Ué, o controle não está funcionando. Deixa eu reiniciar o jogo aqui, galera, rapidão. Só o controle funcional, acho. Ai, controle não está funcionando. Será que desconectou do PC? Deixa eu ver. Não está conectado. Estranho, mano. O controle não tá funcionando no jogo. Será que eu vou ter que jogar sem o controle? Olha aí, tá aparecendo lá embaixo X, Y. Ligar ali de novo aqui. Oxe, que estranho, mano. Mostra que está conectado, mas não habilita.
Vamos com mouse mesmo, então. Mouse, teclado. Fazer o quê, né? Se eu ligar o controle aqui no cabo, é porque tá na pilha, será? Agora funcionou. Oxe, que estranho. Tirar a pilha então. Da pilha junto com energia, né? Vamos lá. Vamos aqui no modo normal. Tem o challenge e o lendário, que não dá para habilitar. Então vamos aqui no normal game. Vamos ver como é esse game aqui. É um game lançamento. Lançou semana passada no Hamilton, start landing sequence. Steam. Beginning the orbital burn, sir. We should let base know that we are initiating landing procedure. No need to worry them. We'll tell them when we land on the ground. Sir, we have hit the atmosphere. I am activating the heat shields. I detected cows north of the landing site. Changing landing coordinates. Sir, protocol says we must not change coordinates. Just chill, Hamilton. I got this. Tá, outro jogo, heat shields are not properly adjusted. I am measuring critical heat levels. Shoot, I forgot to move them. Let's try 15 degrees to the left. Oops, I meant right. Yeah, baby. Who's burning now? Sir, now the heat shields are not providing enough drag. I got this. Relax, Hamilton. I'll use some fuel to slow down. Be careful, sir. We need that fuel to land in the last phase of the procedure. I know that. Chill, Hamilton. You have used all of the fuel, sir. We have nothing to land with. Brace for crash landing. That's where you're wrong, my friend. Open the parachutes. Sir, we do not have parachutes. What? But how? Oh, shoot. Holy cow! 4 seconds to impact. Brace yourself, sir. Are you? Damn! When did they manage to remove the parachutes on these things? Hamilton, some beast is looking at us. Shoo! Shoo! It keeps getting closer. Hamilton! Where's the reboot button on this? Found it. Pô, peidou nele, velho. Que loucura essa. Hello, sir. I see you've already found a cow. A cow? It's huge! It could provide milk for our civilization for weeks if we can teleport. Deixa eu ver se dá pra baixar o som aqui do jogo, tá muito alto, cara. Você é louco, cachorreiro. Música, deixa aqui. Port it. Yes, but it looks quite dangerous. Melhorou, né, eu acho. I am running diagnostics. We've lost a few parts during your landing, sir. We are missing our guns, beamers, and engine boosters. Well, we are alive, so I consider this landing a success, Hamilton. Activate proximity sensors and let's find the missing parts.
Dá pra entender muita história, porque o jogo tá em inglês, né? Não tem legenda em português. Mas vamos ver se eu gosto do jogo mesmo em inglês, né? O que eu entendi, ele caiu no Sir, I planeta believe aí. those are charges. According to my logs, they get very aggressive if you cross their path, so be careful. Caiu no planeta e eu controlo essa nave aqui, né? Abri a porta ali, puxando a pedra lá embaixo. Eita, tomar cuidado com esses espinhos. Se eu passar perto, ele There's the cow explode. again. Quick, Hamilton, do something. What can I do? A Damn. vaca me Let it escape estunou, mano. again. Ó, escapou novamente. We are in luck, sir. This is a health plant. It can restore our health. I thought they didn't grow anymore here on Mars. They don't, sir. It is strange how this plant survived. Que It looks recupera like minha things are vida. starting to work for us. We'll fix our ship and find the device in no time. Virei o negócio do caminho. Isso. Uma borboleta ali, meio que mariposa, sei lá. Ó. Tentou atacar o bichinho ali e Records tirou a say vida. spawners were exterminated on Mars. Once fully mature, they start to multiply furiously, sir. But this Levei one has dano. not reached maturity yet, otherwise it would be blue. Tomar cuidado com os espinhos aqui, ó. Os cegos. Tá bloqueado aqui. Vida. Ah, recuperou vida, ó. Ó, abriu a porta lá em cima. A pedra caiu. Ai. Ai, levei dano. Ah, tá. Vi lá na porta que abriu lá em cima. Ai, dá para subir aqui? Ah, aqui eu já fui. Da onde eu vim, né? Isso. Hollow Grostow Silent Cave. É caverna silenciosa e
De cima eu não sei, não. Tem que escolher um, é? Ah, aqui tá bloqueado. Eita, pô. Recuperei vida. Segurou a pedra ali. Level 2. Será que tem algum poder para soltar? Caraca, minha vida. Acho que aqui tem como recuperar a vida, ó. Esperei. Hamilton, I think we'll have to use our brains for this one. You'll be surprised how often people use their brains. Shh. I have an idea. Eita, pô. Morcego ali, mano. Apareceu. O que fazer aqui? Tem que tirar essa rocha aqui, será? Ah, ela tá com a rocha já, ó, segurando. Fiz ela soltar, ó. Pegar outra aqui. Yep, that worked. I knew it. Did you see Hamilton? It's all about balance. Tá fechado. Yes, I saw it. As an expert in physics, I can confidently say that this, my friend, is a scale. Very good, sir. Recupera a vida. More good news, sir. We found a milkerizer. We should restore our ship milk supply. Milk strange. É leite. My records say the milk teleportation system was not extended on Mars. Teleportation. Tá, pô, isso é leite? Abriu o portal lá embaixo. Ah, eu peguei leite ali, ó, lá embaixo. Como eu uso leite?
pá. Eu não entendi ainda não. Pega ali, pô, a pedra. Abriu lá em cima. Tem coisa para cá, para direita. Oh, that shaking. Earthquakes always make me sick. But we are in the air, sir. It does not affect us at all. Yeah, I know. Maybe it's the placebo effect. Fala, Sufinho. Bom dia, cara. Bem-vindo. Você tá, cara, beleza? Quebrei ali, ó. Ai, que é isso? Eita, vai vir a pedra. Pô, a pedra tá quebrando tudo. Quebrando. Quebrando tudo. Será que eu tenho que descer aqui? Vou ir lá em cima. Ai! Não tem nada. Hamilton. Another lab created species. The grappling vine was once created to assist the ancient lander settlers in lifting heavy objects from one place to another. Inspired by the way nature created the spikes, our scientists genetically modified regular vines, inserting and experimenting with different vertebrate genes. Then planetary-wide germination was executed to spread the species all over the planet. Vai transferindo as pedras. Só não sei. Aí quebra aqui, ó. Aí ela solta e quebra lá, beleza. Vou transferir essa aqui, não sei se tem que transferir também. Eita, transferiu de volta.
Pega a pedrinha. Pega a pedrinha. Pega aí. Opa! Pega a pedrinha, pô. Solta ela aí, vai. Ah, só precisava de uma. Isso aqui dá vida. Vamos lá, quebra aí, vai. Boa. Nem se é pra cá que tem que ir. Vamos ver primeiro aqui. Ah, aqui tá fechado. Tem um espinho e aqui uma porta. Mas se eu colocar aqui, vai abrir a porta. Mas... é, deu tempo. Ah, eu já vim nessa parte aqui. Ué, como eu voltei pra cá? Entendi não. Será que tem mapa? Skill? Que isso? Defende, ó. Como usar skill ali? Defende, defense, não letal, letal. Ai. Here it is again, Hamilton. What a magnificent creature, with its four legs, and not a single hand. Vaca louca, mano. By the way, Hamilton, do you know what this milk producing device we're searching for looks like? Sir, did you miss the briefing about the mission and the legendary Elva? I was there, but I felt sleepy and was not very focused. I'm sure that I will know Elvir when I see it. It must be very big and majestic. Look, sir, here are our beamers. I am initiating reattaching protocols. They are our most advanced non-lethal weapon for dealing with cows. Great! One part found, two more LT. To go. LT faz alguma... Eita, porra, só tem um poder ali, ó. Ah, gasta lá embaixo, ó. Cuidado aqui para não gastar tudo. A vaca. What a coincidence. I'm ready to fight. Turn up the battle track. Be gentle, sir. Eu vou brigar com a vaca, é? Que isso? A vaca deu um mortal, mano. Que loucura. Ah, pô, velho, um boss, a vaca. A vida dela lá em cima. Matei a vaca. Nossa, eu... como que fala? É... quando abduzi a vaca, cara. Caraca. I managed to defeat and teleport the cow back to my world.
Our engineers carefully examined the huge beast and discovered it contained hundreds of cows worth of milk. It was difficult, but they found a way to milk it. Extraordinary amounts of milk were gathered, and we managed to refuel an entire milking station from one single cow. Caraca, mano, abduzi a vaca e tô pegando a leite dela. Fuel and food, and our species was saved from extinction at least for a couple of weeks. But it was far from over. The war with the Anunnaki ravaged our world and killed our precious cows, and the few that were still alive were quickly dying from the radiation. Beleza. Aqui eu encho meu poder. New skill available. X ao o escudo de leite. Ai, entendi. Ué, era pra defender ali, não? Entendi. Só que gasta leite ali, se ficar defendendo muito. Subir ali pra ver. Ai, caralho, minha vida. The bouncy moss was named because of its amazing ability to bounce when aggravated. Its potent enzymes injected upon touch are a very effective defense against any animals that decide to feast on it. It thrives in large quantities in narrow, dark places. Esse jogo tá viajando pra caralho, hein? Derrubei a pedra lá embaixo. Não, foi lá em cima que derrubou a pedra. Ok.
aqui dá 1 de cheijo. Não sei nem pra que serve isso. É pra upar? Forgotten Passage, Trembling Grove, Hollow Grove. Ask Hamilton. The Irochis. Pergunte ao Hamilton. Mouse-like creatures that usually live in cracks in the ground. They have evolved big eyes that they grow high above their bodies. That, combined with their fast crawl speed, makes them especially tough for predators to catch. Ah, pô, tem uma aranha gigante ali, ó. Pedra. Hamilton, this tree has hands. It is not a tree, sir. It is a vine. Whatever. You know that hands freak me out. Pegou a pedra aqui. Ai. After the spreading of the seeds of the grappling vines, some of them landed within caves deep beneath the ground. After thousands of years passing without any sunlight, they slowly mutated and evolved to absorb nutrients from the only available source in the dark. Other animals. The resulting species evolved tougher spiky exterior and very potent acid toxins that can break the atomic bonds of their prey. Entendi, não. Não tinha uma área lá em cima para subir. Ai, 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 salta, salta, minha vida. Yes, bem, mano, do nada. Hamilton, look! I think that this is the device. A nave dele? It's beautiful. What device, sir? The legendary Elvir, pica-pau mate. Ali, have eu you acho. Forgotten our mission? No, sir, but this is just a rusty piece of metal. It's not Elvir. After the global cow genocide, the only hope for us was finding the legendary Elvir, a device that can produce infinite amounts of milk from nothing.
A team of our best Archmeisters and military experts worked together to prepare a top-secret mission that could save us all. My task was to find and retrieve the device located in a distant galaxy on a planet called Mars. I had no room for mistakes because I was piloting the last interstellar ship of our kind. Everybody's hopes were pinned on me. Boa. Boa. Ai. Errou. Não, mutrão, é pra lá, pô. Ah. Vai, vai, vai. Pega, pegou. Acho que tem mais um. Ah, errei. Boa. The spiky plants you see are not actually plants. They are built from plant cells, but they have an internal nervous system, like in the vertebrates of animals. That makes them react to outside stimulus by vigorously twitching. Acho que eu tenho que ir aqui embaixo primeiro. Ah, não tinha que fazer alguma coisa aqui na nave? Ai! Não vi a pedra. Isso! Getting close to our guns, sir. I detect them on our proximity sensor. This is great news. I was beginning to think we were lost. You know, you are the smartest ship I've talked to. Caraca, you know, I could have really used a ship like you in the war with the Anunnaki. I would have done some serious damage. Cara, perdi mó vida ali, cara. É louco. Ogote passage Rock Square. Ai, caraca, morri, mano. Primeira vez que eu morro. Boas vindas.
The blue fairy flies are one of the most common creatures here. The glowing dust that they produce is secreted via a special gland in their wings. They use it to draw shapes in the air and attract females for mating. Fechado. Tem que ver como abre aqui agora. Vou ter que trazer aquela pedra dali pra cá. Tem que tacar a pedra aqui. Soltar esse poder aqui, ó. Ah, tinha que esperar a pedra. Eita, poxa. Eu vou ter que subir tudo de novo lá? Não, já tá aberto ali. É só soltar a pedra, o poder aqui no momento certo. Deixa a pedra cair de novo. Deixa eu recuperar a vida aqui, eu acho que tem como. Pronto. Tem que soltar isso aqui na hora certa, ó. Calma aí, vai, endurece já! Vai, Mutro! Não! Errou! Vai, agora! Aê! Boa! Good job! Sir, look! The fire here is burning. Olha, differently. Fire is burning different. Abriu. Abriu de cima, né? Falta de baixo. Ó, aqui de baixo ele tem que abrir. Ai. Pronto. De baixo está aberto. It's cold are near beer. Sir, we found our guns. I am initiating reattaching protocols. But please be careful, sir. They are very powerful. Yeah, I know. RT ganhou poder novo. Eita. Posso quebrar as coisinhas.
Que legal. Fala, Rodrigo. Bom dia, Mutrão. Tudo na tranquiliceta, mano. Tudo tranquilo, e você, mano? Esse final de semana nem vi tu. Tava sumidão, é? Tava aproveitando final de semana com a patroa. Hi, you don't you stream? Que esse cara falou, mano? No speak English, I from Brazil. No hablo inglês, cara. Acho que foi alguma coisa de stream. Só não sei o que que ele falou aí. Final de semana fui para o templo no sábado. Aí lá não uso internet, só no domingo tava muito cansado. Entendi. Que é esse templo aí? Você é do budista? Quem vai no templo é o quê? Mas na sexta deu muita gente na live, compensou esses dias parados. Sou do Vale do Amanhecer. O que, que é Vale do Amanhecer? Isso é uma... Nunca vi, não sei essas religiões aí. Você é crente? Cristão? O que é? É uma doutrina espírita cristã. Entendi. Aí você fica no templo o dia todo, né? Tripods were creatures modified in the past by our engineers to help the lander settlers build structures. While very good at their job, their primitive mind is easily scared from new or unknown things. Their purpose for carrying building materials was so deeply embedded in their neocortex that they continued moving rocks thousands of years after the landers abandoned the planet. O médium do vale. Que é isso? Nunca vi isso, cara. Médium do vale. Tem sábado que sim, tem sábado que só é só das 19 até terminar. Atender todos os que vão ao templo. Deixa eu pesquisar sobre esse negócio que você, deixa eu ver, Vale do Amanhecer. Doutrina Espírita Cristã. É o templo mãe da doutrina. Nossa, é aí em Brasília. Ixi, eu sou ruim, mano. Eu não tenho religião. Eu sou ateu. Sou agnóstico, na verdade. Mas nada contra quem tem religião, entendeu? Se você gosta... O importante é que você gosta, se diverte, que você curte algo. Entendeu? Se
você está feliz, o importante é estar feliz. That creature was artificially created by combining blue worm and spawner plant genes. Its original purpose was soil enrichment. But the project was a failure, as the resulting creature was too aggressive. Eita. O Sniper Elite 5 eu já zerei, ô Rodrigo. Zerei ontem. Sim, eu também não tenho preconceito com nada. Cada um busca a sua felicidade no modo que considera o correto. E nós somos ninguém para julgar, não é? Isso aí, Rodrigo. Boa. Eu zerei ontem. Final é... não é muito bom não, final, hein? O final do 4 é melhor, cara. Curti muito não, finalzinho. Quantas horas? Deixa eu ver. Deixa eu ver quantas horas eu fiz do jogo. Eu joguei a multiplayer depois ainda, mas eu vou ver na live aqui quanto eu durei pra zerar. Um minuto. Levei. Deixa eu ver. Um, três. Um, três, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 14 horas. Zerei em 14 horas, Rodrigo. E cada depende, entendeu? Cada mapa tem muita coisa para fazer. Você pode fazer as missões principal e zerar rápido, ou você pode ficar andando no mapa pegando secundárias. Eu gosto de ficar pegando as secundárias, entendeu? Fazendo missão secundária também. Eu fiz tudo do mapa, entendeu? Eu entrava no mapa, fazia tudo do mapa e ia para outro. Se você quiser zerar mais rápido, você pode só fazer as missões principal e zerar, entendeu? Eu upei todas as habilidades. Aí vai de cada pessoa. New Ship Model Unlocked. Esse jogo aqui é meio estranho, hein? Só que tá legalzinho esse jogo aqui.
Ah, isso aqui é skin? Yes. Level 5. E o ruim desse jogo é que tá em inglês, né? Mas tô gostando. Ah, esse jogo é engraçado, mano. Tem umas vacas, mãe, como boss. Essa vaca é mutante, cara. Cheia dos negócios. Deixa eu ver se for logo. Só joguei 3 horas mais ou menos ainda. Eu também gosto de fazer todas as missões. É legal, eu gosto também. Caraca, como mata essa vaca aqui? Vaca louca, mano. Vai pegar nela. Ah, não pegou. Entendi como mata ela. Jogo loucão, mano, esse aqui. Tô gostando do jogo, só que tá em inglês, né? Vai, vai, cai nela, cai nela. Boa, mostrou. Thank you.
Matei. Ai, ai, velho. Vamos abduzir ela. Vamos abduzir a vaquinha. Ai, caraca, que jogo engraçado, cara. Ah, that was tough. It's good that we can find these cows along our way so we can teleport them to our planet. Yes, sir. This will help our people survive a bit longer. Abrir lá em cima. Quer dizer que eu tenho umas skins, né? Posso usar as skins aqui, ó. Volta! Nem sei se é pra cá que eu tenho que ir, cara. Dunker Guard, The Great Plains. Olha só onde eu subi, velho, que louco. Caraca, saí do... Whoa, Hamilton, would you look at that? Mars is one heck of a planet. So green and beautiful. We have a signal, sir. Incoming transmission. Commander, your mission was on Mars. What are you doing on Earth? Get out of there immediately! Actually, sir, our ship broke down during the landing sequence. I'll need spare parts from the base to fix it. What? You do realize this is our last interstellar ship? We can't send you any parts. I will call an emergency High Council meeting to discuss the next steps. Until then, you stay put! How did we end up on the wrong planet, Hamilton? I don't know, sir. You were the one piloting the ship. Isso aqui que tá que é leite, mano. E pega, eles abduzem a vaca, pega o leite dela e usa como arma. Ai, caraca.
bichinho é esse ali? Acho o bico, mano. Hamilton, activate our proximity sensor. Our engine booster should be nearby. What are you doing, sir? We have our orders to stay put until further instructions. You have your orders now. Listen to your commander. Eu tinha que estar traduzido esse jogo, ia ficar muito bom, cara. Pena que eles não traduziram. Não tô entendendo muita história, não. Tô entendendo mais ou menos. Eu sei que essa nave aí caiu nesse planeta. Aí caindo nesse planeta, a gente encontrou umas vacas. Umas vacas mutantes. E essas vacas mutantes dá poderes pra gente quando a gente derrota ela. Eu já ganhei... Já ganhei esse escudo aqui. Já ganhei esse poder de tacar leite aqui. Já ganhei isso aqui também. De tacar pra baixo uns poderes, ó, roxo. Quanto é isso? E já abduzi duas vacas. Sir, be careful. Those spawners are fully mature and can present significant threat. We should keep them out of the soil. Ah, isso aí agora. Ó, esse azulzinho aí vai destruir essas plantinhas agora. Legal. Eu devo ganhar esse poder aí, eu acho. Ó, isso aqui me dá leite. Pra eu recuperar meus ataques. Ó, stun. Vê aqueles ovos ali, ó. Pra esse bicho desaparecer. Morreu. Isso aqui pra cá. Deve abrir uma porta lá. Beleza, beleza, beleza. Aqui dá vida, eu acho. Já tô com vida full. E é o quê? Outro bichinho aqui, ó. Destruir ele lá em cima. Ai, Moltrão, mete porrada. Tá mandando mensagem, rapidão.
continuar. Destruiu o ovinho ali, ó, do bicho, pra ele sumir. Yes! Oh, chupei. New skill unlock. Habilitei alguma skill ali, ó. Ah, meu poder ficou mais forte. Ó, tá tirando mais dano. Eu acho. Deixa eu ver uma parada aqui. Skill. Ó, level 6 lá em cima. Tu curte série, mano? Gosta? Eu tô assistindo a... aquela lá que eu mostrei pra tu, pô. Lembra não? Esqueci lá na HBO lá. Tô assistindo ela, tô assistindo Better Call Souls, tô assistindo Better Call Souls. Não sei se você conhece. Qual mais tô assistindo? Tô assistindo o anime lá, o Berserk. Tô assistindo One Piece, mas bem devagar. Aqui é anime, né? Essa aí eu não vi, não. É porque é meio terror, não gosto de série de terror. Mas parece ser bom. Não é tanto terror, né? Eu acho que dá pra mim ver. É porque se eu for ver, eu vou ter que ver do início. É muita coisa, não é? Série top, mano. A melhor da Netflix junto com The Witcher. The Witcher eu também tava assistindo e parei. Eu gostei do jogo, né? The Witcher eu assisti, fiz o jogo quase 100%. Não sei se eu assisto essa Stranger Things do início aí. Vou ver se eu assisto. Mas sério, eu assisto bastante. Só não lembro de qual assisti. Eu assino Netflix, assino HBO, assino Disney Plus, assino Prime Video. Olha um tanto de coisa que eu tenho pra assistir. Eu assisto mais quando eu vou dormir, entendeu? Eu deito na cama lá e assisto no celular.
Kamala Khan? Kamala Khan é aquela super heroína lá? Que tem um. Que ela cresce, tem uns. Ela é elástica? É porque eu joguei Avengers, eu acho que tinha essa menina aí, Kamala Khan. Eu joguei o Marvel Avengers, né? Que lançou faz tempo já, um pouco. Tinha a Kamala Khan. Essa aí eu vou ver, hein? Tudo da Marvel eu gosto. Principalmente a Mulher Hulk lá que vai lançar. Mulher Hulk é foda, hein? Porque o Hulk é meu super-herói favorito. The Boys, cara, The Boys eu não perco por nada. Assisti tudo. The Boys é incrível. Sir, be careful. This is a Dasher. The Boys é bom, hein, mano. They are quite aggressive and according to my logs, their wing structure enables them to fly with an unprecedented accuracy and speed. The Boys é bom demais. Mulher Hulk, vai ser top, hein, Mulher Hulk. Mulher Hulk. Espero que seja boa, né? Tem a do desenho lá, Invencível, você viu o desenho? Aquele desenho lá é bom, hein, Rodrigo? Pai, não sei se você assistiu. Invencível. Caraca, como você não viu, cara? Você tá perdendo. Nossa, eu ia falar um spoiler aqui. Ainda bem que eu não falei. Quase saiu o spoiler. É tipo The Boys, bem brutal. Brutal mesmo, cara. Pensa no anime. Não é anime, né? É um desenho. Anime é diferente de desenho. É, pô, tem lá na Amazon Prime. Invencível. É um desenho. Só que é brutal. Se você gosta de coisa brutal, é um dos desenhos foda pra assistir. Veja, é muito bom, cara. O primeiro episódio você já fica assim, ó. Que isso, mano? Que isso? Aí você não vai querer parar de ver. Porque primeiro episódio você já fica louco. Oh no, we're facing a conundrum again. It appears we have found another scale, sir. Okay, here's the plan. We need to tip the scale. Look at that flying leafy thing. It's carrying a rock. We need that rock, Hamilton. O que tem que fazer aqui? Acho que tem que quebrar isso aqui. Quebrou. Caraca, tem uma galera mandando mensagem hoje.
Desenho que curti muito, mas. Cadê? Mas. Fala. Calma aí. Tem um desenho que curti muito, mas fala. Assistir a terceira temporada ainda. Ah, falta, né? Falta assistir a terceira temporada ainda. É o Desencantados. Desencantado, da Netflix. Mano, muito bom a dublagem brasileira. Tem altas memes aqui no Brasil na dublagem. Bom, engraçado. Deixa eu ver isso aí. Eu já coloco para mim ver aqui, ó. Netflix. Deixa eu ver. Netflix. Isso aí eu acho que eu não vi não, hein. Pelo nome. Desencantado. Ah, parece com Simpsons. Eita. Calma aí. Então, já coloquei na minha lista aqui, ó. Deixa eu ver a história. Toda princesa tem seus deveres, mas ela quer mesmo encher a cara. Princesa gosta de encher a cara, é? É um elfo, é com el... Calma aí, nossa, tô ruim pra ler hoje, hein? Isso é louco. É com um elfo e um demônio como parceiros. Leva o rei à loucura, será uma tarefa fácil. Que massa, parece ser bom, hein? Sim, lembra muito, mas achei mais engraçado que os Simpsons. Já coloquei aqui, mano, pra me ver. Ó, tem parte 1, parte 2, parte 3, parte 4. São 40 episódios todos. Caraca, 40 episódios é muita coisa. E tem meia hora cada episódio, ó. Eu também tava assistindo Rick and Morty. Rick and Morty? Que fala? Rick and Morty, né? Porque... Eu tenho que terminar de ver, mano. É muita coisa pra ver, Rodrigo. É difícil ver tudo.
Deixa eu ver o que o Rodrigo falou. Eu te entendo, mano. Também não tenho muito tempo para assistir. Geralmente assisto só sexta e sábado. Entendi, Rodrigo. Eu gostei já desse desencanto. Ah, tem um traço, uma barra, né? 10 encantos. Desencantos. Já marquei aqui pra me ver. Já, pelo jeito, deve ser uma série bem engraçada, mano. Já vou ver quando dá uma dormida ali hoje, um ou dois episódios à noite. Do The Boys é que tenho que assistir sozinho, porque minha mulher tomou o rancho da cara do Capitão Pátria. Vai lançar sexta-feira, hein, ô Rodrigo? The Boys. The Boys vai lançar sexta-feira, mano. Terceira temporada. É, sexta agora, dia 3. Ah, vou ter que voltar ali para trazer a pedra, né? Tem que levar uma pedra lá pro final do mapa ali, ó. Eu gosto de coisas brutais assim. Sanguinário. Cara, mete. Acho que o The Boys é a série mais brutal que tem, né? Junto com o Invencível. Ah, que eu tô falando pra você assistir, Rodrigo. Justiceiro? Essa eu não assisti, não. Tem aonde, Rodrigo, pra assistir? É brutal assim? Se for brutal assim, eu vou ver. Justiceiro, onde tem essa daí? Netflix? Sabia não. Calma aí, deixa eu prestar atenção aqui. Eu já leio o que você vai falar. Rodrigo! Ai, a pedra caiu! Perdi a pedra. Deixa eu ver. Acho que tem 3 temporadas. É da mesma época do Demolidor da Netflix. Parece que a Disney iria continuar a série do Demolidor. Ah, se a Disney continuar, aí vai ficar paia, porque a Disney não faz coisa brutal, mano. Faz coisa para criança. O que que eu assisti da Disney que é bem tranquilo, que é brutal?
Acho que não tem nada da Disney que é pra 18 anos. Isso é uma coisa bem light. A pedra aqui em cima? Ai, quebrou. Merda, cara. Ah, é? Aí se a Disney fizer essas coisas pra maior aí, vai ser bom. Ah não, véi. Essa parte tá chata, mano. O negócio tá quebrando ali o... a pedra. Os assinantes estavam reclamando que só era catálogo infantil. Entendi. E como quebrar com leite, ó. Legal. Peguei, eu acho. Peguei, boa. It was about time to tip the scales in our favor. Tá querendo muito jogar Sniper Elite, Rodrigo? Tá ansioso aí? Um tempinho sem fazer jogar alguma coisa? Ele tá com isso. Olha aí. Caraca, explodiu.
Ai, morri. Ah, ele cria uma plantinha. Bouncers are the last of the artificially created plant arsenal of the landers. Our scientists used to modify genes from the bounty moss to create them. Together with grappling vines, flying pods and tripods, they make the perfect means to carry payloads and support the construction of our facilities. Como eu vou passar aqui? Caraca, hoje tá foda. Ai, cara, tá com poder em mim, porra. Será que abriu? Olha lá, tem que acertar aqui. Ah, abriu aqui em cima. Não tinha visto. Ai, cara, atira em mim, porra. Oxe, o negócio não atira em mim. Aê, finalmente. Thank you.
correr. Não acredito. Ah, morri. Será que eu tenho que quebrar tudo de novo? Ah, não acredito. Tem que quebrar tudo de novo, cara. Bouncers are the last of the artificially created plant arsenal of the Landers. Our scientists used to modify genes from the bounty moss to create them. Together with grappling vines, flying pods and tripods, they make the perfect means to carry payloads and support the construction of our facilities. Como eu criei uma planta aqui em cima? Eu não lembro mais. Ó, ah, acho que tem que tacar o poder daquela ali, ali, ó. Vou morrer de novo, cara. Isso, essa parte aqui. Criou uma aqui, mano. Eu queria criar uma aqui. Bouncers are the last of the artificially created plant arsenal of the Landers. Our scientists used to modify genes from the bounty moss to create them. Together with grappling vines, flying pods and tripods, they make the perfect means to carry payloads and support the construction of our facilities. Era só fazer isso. Que burro eu fui, cara. Meu pai.
Fernando, bom dia! Seja bem-vindo, cara. Como você tá? Acordou bem aí? Por que seu nick tem um olho com um traço em cima do lado? O que isso significa? Eu coloquei, mas como coloquei isso? Para que serve isso? Deixa eu ver. Assistindo sem imagem? Oxe, como assim assistindo sem imagem? Você só escuta? É uma piada, porque eu sou cego de um olho. Você é cego de um olho? Sério? De verdade? Mas você é cego, cego mesmo ou só enxerga pouco de um olho? Do outro olho? É zero visão ou. Caraca, então você só enxerga de um olho, você é um pirata? Você é o Jack Sparrow? E outra que eu enxergo pouco. Caraca, mas por que você perdeu a visão? O que aconteceu? Você bateu o olho, você levou choque, você nasceu já assim? O que aconteceu para você perder a visão? Ai, caraca. Na cap... Sério? Um chute fez isso com tu? Mas o chute entrou em dentro do olho assim? A unha do cara entrou? O dedão do cara entrou no seu olho?
Caraca, mano. This is a Milkerizer control unit, sir, for regulating the speed and direction of the teleportation flow. Wait a minute. Direction? Hamilton, I have an idea. We'll reverse the flow, pass through the Milkerizer, and teleport home. This is a brilliant idea, sir. But maybe we should contact base first. Nah, it'll work. I know it. Let's leave this place. E o Sniper Elite, você pretende continuar, Fernando? Você vai desistir do jogo? That didn't work. I guess the hole must have been too tight. No, sir. It's not the hole. This was supposed to work. According to the briefing document, Milkerizers can only teleport organic matter. I see. So are cows organic? Yes, sir. Okay, new plan. Now listen carefully. We need to find a Milkerizer control unit with cows around it. After that, we reverse it and teleport them back home all at once. Very good, sir. You always find a way out of a situation, even if it is not always quite the right one. O cara é muito forte. O calcanhar do cara pegou certinho no olho. Ah, pensei que fosse o dedo do cara. Por que eu tô lento assim? Minha nave estragou? Minha nave estragou, hein? O que tem que fazer aqui? O jogo é legal, mas o ruim é que tá em inglês, né? Mas eu tô entendendo um pouco a história, né? Nossa, entendendo tudo, mas dá pra zerar aqui, dá pra jogar, se divertir. Um extraterrestre caiu nesse planeta aqui. Aí ele tá abduzindo as vacas. As vacas dão poderes pra ele. Isso aqui que ele taca é leite. Ele taca leite, velho. Isso. Eita. Solta. Eita. Eita, vou morrer. Eu acho que eu tenho que destruir isso, não tenho certeza.
recuperar a vida aqui. Ah, tinha que quebrar isso mesmo, ó, e trazer a pedra pra cá. E abrir o Porta das Esperanças. De novo isso. De novo esses carinhas. Taca aqui, vai. Yes! Ok, new skill unlocked. Healed capacidade acrescentada. É vida acrescentada, é isso? Acho que a vida foi acrescentada ali, hein? Mais vidas. Tem aqui embaixo. Ah, me pegou, filho da mãe, me solta. E agora, como eu vou abrir aquela planta ali se eu não tenho quem atirar? While grappling vines were great for lifting heavy objects, the ancient lander settlers needed an efficient way to move them. So the leafers you see were created with exactly that purpose. They have muscle-like cells that can expand and retract their wings. Their movement was also programmable via special consoles, stationed on the ground nearby them. But the programming consoles were all removed after Earth was classified as a biohazard, and all lander settlers were evacuated. Aqui criando coisinha, ó, eu acho. Vai, tá aqui em mim, vai. E aí, Gabriel, beleza? Você manda. Tô te assistindo com a minha mãe. Oi, mãe! Ah. Ai, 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 sai, sai. Beijo pra minha mãe. Ixi, é o boss agora. Coja. Nossa, uma vaca tigre. Que isso? Vários. Ei, Big, beleza? Esse jogo aqui é... Eu tô num planeta que as vacas são mutantes.
Ó, esse ali é uma vaca tigre. Já derrotei duas vacas já. Você tá de boa, Big? Depois vai ter live de quem, mano? Qual o jogo de hoje? Sim, hoje não fiz live. Tô com um problema aqui, vou fazer amanhã. E quarta do jogo Diablo Immortal que vai lançar. Entendi. Pô, você nem zera os jogos, pô. Você começou vários jogos aí e não zerou nenhum. Você nem zerou o V Rising lá que você tava jogando? É, zerou o Call of Duty, né? Morrer. Eu vou abduzir ela. Olha lá. Ha. Entendi. Valeu, mano. Pelo lurk. Adquire 6 milks. 6 leites. Ganhei algum poder. Vou ganhar, quer dizer. Tem esse portal aqui e tem um lá em cima para abrir. Caramba, vai dar 11 horas já. Checkpoint. Esperar a vida aqui, ó.
E Fernando? Entrou na Trovo? Você prefere onde, hein, ô Fernando? A Trovo ou a Twitch? É onipresente. Já já tem que parar a live já. Vai dar 11 horas. Abri o primeiro portal. Na primeira porta, né? De pedra. Tem que abrir a outra ali em cima. Aqui, beleza. O cara não responde eu, mano. Que isso? The dwellers are one of the most ancient species on the planet. Little is known about them since they spend most of their time underground building complex networks of tunnels and stashes. E abrir um portal aqui na direita. Agora vamos empurrar essa pedra pra cá. Vai abrir lá em cima, acho. Beleza. Vou tomar um banho. Beleza, esteja à vontade aí, ó, Fernando. Já já vou terminar a live já. De tarde eu jogo mais. Que bichinho. E morreu.
Matei. Recuperar a vida aqui, ó. Preciso de mais. Ah, ali tem. Mais poder. Eu gosto de derrotar esses bichos que dá XP, entendeu? Aí é bom pra upar. Acabou. Pensei que dava pra... Que é... Abduzir o bichinho, mas não dá não. Acertar ali agora. Opa, acertei um, hein? Aqui embaixo, acho que não tem nada ali. Look at that crazy creature. Sir, this is a kamikaze. One of the most dangerous beings on Earth. His brain is unnaturally swollen, leading to serious mental issues. It doesn't look very smart. It kind of reminds me of Sanders. Acho que esse bicho aí deve... Eita, pô. It's sticky and vicious as well. Quickly, Hamilton, launch unsticking protocols. There are no such protocols, sir.
Ai, merreca. Pegou eu. Ah, sai de mim. Não. Pronto. Man, you're the only thing that hasn't tried to kill me on this planet. Thank you for that. I got your back, sir. Sei. Jogar esse jogo no controle é horrível. O que eu upei? Vamos ver. Ó, level 12. Poxa, eu nem sabia que eu tinha isso. Como eu uso isso? Ah, tem como comprar, ó. Olha lá, bui. Sabia não, cara. Tinha que comprar os itens. Ah, upgrade? Caraca, mano. Tô jogando um jogo sem fazer upgrade nas coisas. Ó, upgrade no ataque normal. É louco, cara. Tier 1. Caraca, que louco. Fez milk. Ah, eu tenho 6 ainda. Tinha 12 milk, eu acho. Deixa eu ver. Tá, poxa, agora dá uns tirão cabuloso, hein. Legal. Deixa eu ver mais o que tem que fazer aqui. Ó, level 12, level 13, 14, 15. O máximo é que level 15? Ó, tem isso aqui, fazer upgrade. Ah, tem 6 mil que ali em cima, ó. E agora, eu faço upgrade em quê? Ó, tem como comprar 6 milk. Ó, que legal, mano. Bate em mim e volta. Ok. Ó, pega o poder pra mim. Ah não, ele cria um campo de força. Aí os poderes que vem em mim, ó, ele pega de volta e protege. Legal. Deixa eu ver o upgrade disso aqui, o que que faz. Tier 2, acrescenta shield, acrescenta escudo, capacidade, mais capacidade escudo. Resulting em grande chip, uma grande barreira de escudo, permitindo o quê? Cover red, o que é cover red? Não sei. Não dá para fazer upgrade, ó, porque precisa de
10. Fiz level 12. Requiem level 12. Eu tô level 10. E preciso de 6 mil aqui. Eu tenho 6 já. Então só upar mais 2 eu consigo upar isso aqui. Tá. Eu upei o tiro, né? Isso aqui faz o quê? Deixa eu ver. Caraca. Olha, congelou os bichinhos. Custa 6 mil. Pegou uma espada, mano. Que loucura. Isso aqui é um boomerang. Isso aqui é o quê? Electric Zap. Tier 1, Tier 2. Precisa do level 3 esse aqui. Esse escudo aqui vale a pena. Eu gostei desse aqui, ó. Vou comprar esse aqui, hein? Comprei. Como uso agora? A mais X. Ah, ele muda aqui, ó. Legal. Foi o último código que saiu, foi o Vanguard. Call of Duty Vanguard. Vai lançar agora o Modern Warfare, o novo aí. Foi anunciado já o novo. Tem zumbi, eu acho. Tem zumbi. Tem? Todo código tem zumbi, velho. Tem zumbi sim. Jogo zombie, não gosto. Technically from the same family as the other spikes. These ones were created by the landers in an accident involving both spike and spawner plant genes. The resulting spikes adopted a much tougher exterior, but became extremely sensitive to the spawner's plant seed neurotoxin, which makes their cells rapidly degenerate. Então, tem zumbi sim, Gabriel. Por quê? Você
Você quer comprar, é? Não, o Cold War foi antes. O Vanguard é mais novo. Worms, minhoca. Não entendi o que tem que fazer aqui. Tem uma barreira aqui, mas como eu vou passar ela? Passar aqui. Acrescenta drones health. Resulta em um ataque. Drop.
Aí que eu faço aqui agora, mano? É melhor pra me atirar isso aqui. Ó, bem melhor com o mouse. Você é louco. Vou jogar com o mouse teclado, eu acho. Ó. Troca os poderes agora. Chão Gamer, beleza, cara? Os poderes agora. Eu sei, ó, o que eu tenho que fazer. Aí.
Porra, 11h21, tem que sair, mano. Falou. Vai sair? Eu já vou sair também. Boa, consegui. Vou jogar. O que você vai jogar? Hollow Knight. Hollow Knight é difícil. Entendi. Vai dar checkpoint aqui. Nossa. Hã? Por que você tá usando esse aí? Tarde, eu continuo. Deixa eu ver aqui. Não tem como salvar, eu acho que salva sozinho o jogo. Camouflage Moduler. Equipar. Bom, galera, então é isso aí. Eu vou ficar por aqui. Jogo divertido, gostei do jogo. Na parte da tarde estarei de volta, beleza? É skin pra nave. Deixa eu ver se muda mesmo, ó. Olha lá, ficou roxinho ali. Ah, mudou mesmo, ó. Vermelhinho. Só que tem umas que não dá pra usar. Ó, só o que tá preset complete. Então, o jogo é divertido. O ruim que é inglês, né? Mas dá pra entender. Entendi um pouco a história. A história é que essa nave aqui veio de outro planeta, caiu aqui nesse planeta aqui. E nesse planeta tem as vacas que dá habilidade para essa nave, né? Que ela solta leite, ó.
Isso aqui é tudo leite que vai soltando. E as vacas são mutantes. Então as vacas, cada vaca que eu mato vai dando uns poderes mutantes pra nave. Aí... E é isso. Aí tem os bichinhos, tem os puzzles. É divertido, gostei. Na parte da tarde estarei de volta aí, tentando zerar o jogo. Não sei se o jogo é grande ou pequeno, vamos ver. E é isso. Valeu a todos aí e até a próxima. Falou? Deixa eu ver se tem alguém aqui pra mandar raid. Tá jogando Dead by Dying Light. Quem puder falar aí Gank do Mutro vai ajudar o mundo. Falou? Então até a próxima. Falou a todos. E fui.